Essa foi a primeira vez após ser derrotado nas urnas no segundo turno das eleições que o senador Eduardo Braga, do PMDB, se reuniu com os jornalistas diante do novo cenário político e das conjunturas partidárias. Acompanhado do grupo político que disputou o pleito, o senador avaliou o resultado na corrida eleitoral ao governo do estado. Tenho muito, assim, sentimento de que nós fizemos tudo o que estava ao nosso alcance, nós chegamos no nosso limite. O senador ainda confirmou que o partido no Amazonas, que é comandado por ele, fará oposição ao atual governo do estado e também à prefeitura. Significa dizer que todas as vezes que as coisas não funcionarem como devem funcionar, eu vou me posicionar denunciando, agindo e tomando as providências como alguém que se preocupa com essa questão. Eu tenho dever institucional e republicano de receber e tratar dos assuntos do Amazonas. Isso eu vou fazer. Braga ainda descartou se candidatar na próxima eleição municipal em 2016, mas disse que seu partido tem nomes para apresentar. A deputada federal Rebeca Garcia, do PP, que se licenciou do cargo de parlamentar para ser candidata à vice do senador na disputa, falou do projeto político. Ela, que entregará o cargo no ano que vem, prometeu seguir com uma política militante e social. Eu me sinto muito mais preparada, muito mais forte para estar debatendo política no Amazonas. Então, dessa maneira, nós estamos muito mais preparados para estarmos aí fazendo política. Política militante, política social, que independe de mandato.